Então, eu acho muito louco a parada dos caras, né? Que eles ficam preocupados comigo, falam, pô, você tem mais idade, pô, bug, não sei o que lá. Mas, no fundo, eu termino cuidando deles, mano. Não bebo, não fumo, sou o último a dormir, sempre de olho com os meninos aí. Oração direto, porque eu sei que é muita gente na estrada e qualquer segundo, qualquer probleminha pode causar uma fatalidade aí. E não é isso que a gente quer. A gente quer levar o melhor para o clube, o melhor para os irmãos aí. E eu estou pronto para todas, meu. Não é a primeira, não vai ser a última. E é isso aí, representando aí 15 mil homens, 66 países aí, toda uma irmandade aí, minha família, todos os familiares. Vai estar todo mundo. Onde um está, está todos. Tenho certeza que em cada curva vai ter a emoção lá e todos vão estar fechados com a gente aí, fazendo cada história dessa daí. Isso é Insanos MC. Começamos há pouco tempo, você entendeu? E ó, o comando na estrada, porque aqui o comando roda, o comando visita os irmãos, você entendeu? A gente está sempre em evolução. Prazer, Insanos MC. Mais um dia, 6 horas da manhã, Buguinho, cabecinha. Fala aí, Buguinho, Ponta do Oeste. É nosso. Vamos ver o cavalo deitado. O cavalo deitado. Euzinho, as naves. Fala aí, Euzinho. Acordou cedo, dormiu bem? Dormiu bem, solzinho, né? Começando a esfriar, mas... Tá indo. Agora vai. Começou a viagem. Até Ponta do Oeste? Até Ponta do Oeste. O Diegão ali já mexendo no fone. Vou arrumar as coisas. Vamos capturar as imagens aí. Mais um dia. Mais um dia, rapaziada. Tamo junto, tudo nosso. Pra onde vai hoje, meu amigo? Ponta del Oeste. Ponta del Oeste daqui a pouquinho. Estamos chegando lá, nossa, Deus quiser. Chegando. E o Chué tá perto, hein? Dormiu bem? Porra, tranquilão. Vamos ver a caminha. Certinho também. Tá um bercinho. Bora. Como é o aquecimento, Carioca? Aquecimento.
adesivo da expedição. Tinha me seguindo pra quebrar, rapaz, até botei. Ei, Doguinho. Fala aí, Buguinho. Achou um parceiro aí, Buguinho? Achei. Qual o nome desse aí, Buguinho? Fechando. Dois gatos lá em São Paulo. E aí? Você gosta, Buguinho? É bom, né? É bonzinho. E chegamos até aqui na reserva, Bugui. Como é que foi aí, pra achar esse posto? Ah, de boa, as gasolinas já estavam acabando também, o pessoal desesperado. Tem que ter calma. As BM aí que os caras falam que é uma lenda, mano. Faz 13 quilômetros por dia, 12,5, 13,5, não sei se é possível, né? É nova. Mas então, cuidado, tem 30 litros, mas compensação. Bebe igual um. Bebe que opa, nem um. Opala. Tá certo. Rapaziada, mais um capítulo aí da nossa expedição insana. Estamos aqui agora com o Jonathan, nosso presidente, Bug, vice-presidente. E uma das mais perguntas que a gente recebeu aí em tudo que é lugar, Instagram, Facebook, YouTube, em relação à nossa viagem, à nossa expedição, é o custo dela. Quanto que sai de money aí dos bolsos, como que é essa parte financeira da viagem, e o Bug vai explicar pra gente como que funciona isso aí, que é uma parte muito importante na viagem e no planejamento aí que a gente vem fazendo de um pouco de meses atrás. Fala aí, Buguinho. E aí, galera, bom dia, como vai? Tudo bem aí? Obrigado por acompanhar a gente aí na estrada aí, tamo junto. Referente custo da viagem, é o preço do sonho, é o preço do sucesso. É o preço das nossas idealizações, das nossas conquistas de todos os Insanos MC. Devido à credibilidade, o know-how que nós conseguimos com a sociedade e com o empresariado em todos esses anos de caminhada, fazendo bem, sem olhar a quem, mostrando o lado positivo do motoclubismo, uma coisa que nem sempre é bem vista, tá? A gente está conseguindo patrocinadores. E os caras bancaram, né? Entraram com dinheiro, moto, pneu, não sei o que lá, um monte de coisa. Então, pra gente, essa viagem tá confortável, porque as outras a gente teve que tirar do bolso cartão de crédito, um ano devendo, mas a gente nunca desiste dos nossos sonhos, dos nossos objetivos. Estamos levando o clube onde a gente consegue alcançar. E tem mais. É isso daí. Agora, o preço mesmo, a gente tem competência para virar tudo isso daí. Tem mais gente procurando a gente, mais empresa procurando a gente, porque o clube é um sucesso. Isso devido à dedicação de todos os irmãos, desde o camisetado ao mais alto comando aí, todos os dias trabalhando. E vocês sentem isso daí no dia a dia, as pessoas batem nas costas, parabéns por isso, parabéns por aquilo. É uma referência positiva e a gente soma isso com o motociclismo, com o motoclubismo aí, levando essa imagem boa aí. E é o número um, tamo junto, é isso daí. Boa, Buguinho. Boa, Buguinho. Mandar até um abraço aí, né, pros nossos apoiadores aí, patrocinadores, a Box 1200, Equipe Locações, Zeblin, LS2,
Embalixo. A Embalixo tem o Zelão. O Zelão Raça, tem muito BMW. Chegamos, hein, cara? BMW. BMW aí que deu todo o apoio e suporte pra gente aí nessa caminhada até aqui. E é isso aí. E falando de BMW também, a gente recebeu muitas perguntas sobre por que que viemos de Big Trail. É isso aí, temos muitas BMWs aqui no meio. Tem Harley também, mas as perguntas que a galera tá fazendo, ô Jonathan, é por que que a gente veio de Big Trail e não com as motos custom fazer essa expedição? Mas assim, Vim, a moto que te faz chegar no Ushuaia não pode nunca ser maior do que a situação da sua conquista ou do desafio que você está tendo. As pessoas falam assim, ah, eu fui de 150 para o Ushuaia, legal, só que qual que era a meta? Chegar no Ushuaia, você chegou. Aí eu fui de Harley, custom, chegar no Ushuaia, legal, você chegou no Ushuaia. A gente está indo de Big Trail, qual que é a nossa meta e nossa finalização? Chegar no Ushuaia. Então assim, o tipo de moto nunca pode tirar o mérito do seu esforço em relação a tudo que você vai passar, tudo que você tem que aguentar, tudo que você tem que suportar durante essa viagem. Assim, graças a Deus nós tivemos a situação aí junto à BMW aí de nos favorecer e estamos indo de Big Trail a porra toda. Mas se não tivesse também, mano, era Harley, se não tivesse era qualquer outra moto, mano. O importante é que nem o Bug falou, quando o Bug comentou, falou a situação de valores da viagem. Qual é o valor dessa viagem? O valor dessa viagem é um sonho realizado, mano. Ela de espírito. Ela não tem, mano. Não tem como você mensurar ou falar um valor fixo. Então, assim, se você tem condições de 150, vai. Se você tem condições de 300, você vai. Se você tem condições de Shadow, você vai. Se você tem condições de Tenere, você vai. Se você tem condições de Harley, Custom, que nem o Zimmel, vai também. Se você tem condições de Big Trail, vai também, mano. Mas independente da marca, mano, você nunca pode tirar o seu mérito e a sua atitude de querer fazer e de fazer. Porque eu vou dizer uma coisa pra vocês. Muitos, mano, falam aí de boca pra fora que são lenda, que são isso, são aquilo, mano, e nunca saíram da porra da quadra de casa, sabe? Nunca viraram a esquina. Nunca rodaram mais de 1000 quilômetros numa porra de uma viagem, mano. E fica batendo no peito, pregando o que eu faço, o que eu sou e a porra toda, mano. E colocando defeito na gente, e colocando, né, defeito na nossa gente, viagem, puxa o ar, fica indo de Big Trail, foda-se, mano. Até porque o Insano chegou aqui aonde ele chegou com uma simples situação, mano. E que eu acho que é a coisa mais top que tem o nosso clube, a nossa família, mano. Não pagamos pau pra ninguém e não devemos porra nenhuma pra ninguém, muito menos satisfação. Então assim, somos um clube independente, somos um clube totalmente, mano, próprio, principalmente nas nossas ideias, no nosso conceito, nossa ideologia, e vamos continuar nessa caminhada, pô. Não vamos pagar pau pra ninguém, não vamos ficar falando, ai, que é custo, porque isso não é porra nenhuma, mano. Nosso clube é Insanos MC, nossa família é única e vai continuar sendo, porque a gente não precisa provar nada pra ninguém mais. A gente alcançou em pouco tempo aí o número um do mundo. E isso aí não é pra qualquer um, mano. Não é pra qualquer imbecil que quer. É só pros melhores que conseguiu. Então assim, quando você pensar, alguém falar do seu lado, ah, e Big Trail que não sei o que, mano, não importa a moto, mano. Importa você. Importa o seu estado de espírito, de você sentar na porra de qualquer tipo de situação e chegar onde a gente vai chegar. Porque não é fácil não, mano. Não é fácil de Harley, não é fácil de Big Trail, não é fácil de 150, não é fácil de porra nenhuma não, pô. Sabe, deixamos muitas coisas pra trás. Deixamos família, deixamos responsabilidade, deixamos trampo. E tamo aí sujeito a tudo, mano. Tamo, não importa a moto, se cair neve, é a mesma neve que cai na 150, na Custom, na Big Trail, vai cair na minha cabeça também. Vem um caminhão de frente, se cair chuva, a mesma coisa. O óleo da pista é o mesmo também para todas as motos também. Ah, a Big Trail segura. Segura porra nenhuma, mano. É duas rodas do mesmo jeito, pneu de borracha do mesmo jeito, mano. Você vai pro chão do mesmo jeito, vai se fuder do mesmo jeito. Se for bração, vai se fuder em qualquer moto, não, né? Mano. Não, tem cara que fala, ah, Big Trail que não sei o que, tal, mano. Não sabe nem pilotar a porra de uma bicicleta, caralho. Então, assim, vamos continuar metendo marcha. O clube é isso, mano. Somos foda e é tudo nosso.
Ô, Jonathan, da outra, nós fizemos 6 países. Eu vim num banco de mola, mano. Só que não tinha colchãozinho no banco de mola. Na lata. 6 países, foram 12 mil quilômetros, né? E eu fui e voltei no banco de mola. Isso não faz de mim mais bike, menos bike, melhor ou pior. Eu, da próxima, eu quero vir de helicóptero. O Big 3 já tá dando problema pra mim. Quer vir de helicóptero e foda-se. Vai ser a mesma coisa. Até porque, Buquinho, não precisa provar mais nada pra ninguém. Nunca precisou. Muito menos agora. É, quer falar mal, mano? Faz igual ou melhor, eu vou aí bater palma pra você. Caso contrário, foda-se. É isso aí, tamo junto com o nosso, mano. Quarta expedição é foda. É, não, é isso aí, rapaziada. Finalizando. Era o meu. Até o Bim ficou com medo, hein? Não, não. Começou a falar que vai desandar, hein, mano? Desandar. Isso aí, vai dizer, corta. É que os malucos ficam pondo defeito, mano. Mas você fala assim, tá bom. Apresenta a sua caminhada. Não, apresenta, achando, não. Apresenta o seu só clube, a caminhada do seu. Não tem porra nenhuma, mano. Vai que nem nós, fica de boa. Acha que é de boa. Valoriza todo mundo. Não é de boa. É 11, 12, 13 mil quilômetros do mesmo jeito, pô. E tudo é difícil. O pré-viagem é muito difícil para todo mundo que tem que se planejar, deixar a família, deixar trabalho, deixar tudo. Correr atrás de apoiadores, pessoas que também. Vão seguir essa viagem junto com a gente, então tudo isso é muito complicado e muito difícil. Mas graças aí ao nosso clube, ao Insanos MC, que hoje é algo gigantesco, essas empresas procuram a gente para estar com a gente também nas viagens. Então, se a gente tivesse que vir de carrinho de rolemã, a gente ia vir de carrinho de rolemã, com os adesivinhos ali dos nossos apoiadores. O melhorzinho baba? Não, a referência é muito boa. Vamos dar um exemplo? Vai lá na Rua das Bocas, pergunta pros caras o que é o Insanos MC, o que nós fizemos no evento na Rua das Bocas, que é o patrimônio, meu, cultural do motociclismo, vem ali, ó, na General. Vai lá ver o quanto a gente representou o motociclismo. Não é a gente não precisa disso daí, ó. Por isso que a gente não põe defeito em ninguém, porque a gente não perde tempo. A gente foca 100% dos Insanos MC. Toda a energia gasta com o integrante, meu, com o clube. Não é para ser melhor que ninguém, não. A gente se supera todos os dias. A gente é melhor que nós mesmos todos os dias, não em relação aos outros. Cada um com sua caminhada. Só que tem maluco aí, ó, de muleta, fica pondo defeito. Não. Fica enchendo. Ah, se fuder, mano. Não, tá dando risada. É o seguinte, mano, se você perguntou por que Big Tail e não Custom, graças a Deus, nossos apoiadores nos deram esse favorecimento. Agora, se você está perguntando por que Big Tail e não Custom queiram menosprezar e rebaixar a nossa atitude, ou a nossa situação que nós estamos fazendo aqui, mano. Desculpa, mano, mas não temos que provar mais nada pra vocês. Tamo junto, rapaziada. Tudo nosso. Se quem quiser vir pro Shoah, fio, só vem, monta só em qualquer lugar aí. Vambora. Manda até no cavalo, velho. Entrou lá, e o cavalo dorme tão deitado. E o cavalo dorme tão deitado. Eu quero vir com aquela de novo. Tá rapaziada. Uma discussão aqui, ó. Acabou já, vambora. O presidente disse que o cavalo dorme deitado.
aqui, rapaziada, ó, Carioquinha. Teve que ficar aqui em cima, ó, porque a boia dele, se acontecer alguma coisa, ó, tá aqui já, ó, tá vendo? Por isso que ele teve que ficar aqui, ó. É isso aí. É isso aí, galera. Mais uma viagem, novos desafios pra gente agora aí. É, essa viagem vai ter uma situação diferente, né, meu? A gente vai fazer um desafio aí das Big Trails junto com as Harley Davidson.